Bom dia. Namastê, bom dia a todos. Meu nome é Vladimir Essen da Costa, coordenador do Espaço Hermógenes Barra da Tijuca, Rio de Janeiro, Brasil. A nossa meditação tem o foco no amor e na ternura. E como introdução, nós estamos repetindo o mantra para Shiva, reverenciando o Senhor Shiva, Kuon Namah Shivaya. Então vamos dar início à nossa prática. Unindo as mãos no peito em prece. Trazendo a mente para a presença no corpo, a respiração, no mantra. Você repete o mantra, escuta o mantra. E mantém a ideia, a presença de Shiva na sua mente. E assim, os outros pensamentos, as inquietações, as aflições, por algum tempo, ficam de lado. Você não nega, não rejeita, apenas se distancia um pouco. Vamos dar início à prática vibrando o Om 3 vezes. Inspira. Shivaya, Om Namah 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 Shivaya. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya.
Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Jaya. Om Namah Shivaya. Shanti, shanti, shanti. Possamos dedicar a nossa prática na intenção de que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Silencie, observe, após repetir o mantra, se observe. E damos início à prática da meditação. Começa com o toque de um sino e termina com três sinos. Não se preocupe com o tempo. O sino irá tocar, determinando o término da prática. Se estabeleça um estado de paz e serenidade que há em você e que você não irá encontrar em nenhum outro lugar no mundo, a não ser em você mesmo. E mesmo em meio às aflições, às inquietações, essa força interior permanece. Trilhe esse caminho. Aprenda em você o caminho para o refúgio da paz e da serenidade que há em você. Traga para a luz da consciência o amor e a ternura. Faça um reconhecimento na sua história de vida, da presença, do amor e da ternura que há em você e que se manifesta através de você. A mente fica direcionada, imersa no amor e na ternura que há em você e que se manifesta através de você.
reconheço a presença do amor e da ternura na sua história de vida. Naquele encontro, naquele aconchego, naquela colocação de limites, são diversas manifestações do amor e da ternura que só você sabe reconhecer. A presença do amor e da ternura em você e que se manifesta através de você. Traga essa vivência para a luz da consciência e assim mantenha sua mente, seu pensamento, seu coração imersos no amor e na ternura, contemplando o amor e a ternura. Reconheça também a presença do amor e da ternura que lhe foi dado. Reconheça a manifestação do amor e da ternura do outro para com você. Mantenha na luz da consciência. O amor e a ternura em suas diversas manifestações. Traga para a consciência o amor e a ternura que se manifesta através de você. E que possamos, enquanto grupo, manifestar amor e ternura em benefício de todos os seres viventes. Em benefício de todo o planeta Terra, de todo o universo. Tenha a intenção de manifestar amor e ternura em benefício deste que está bem próximo de você, até aquele que está bem distante, possamos manifestar amor e ternura em benefício de todos os seres viventes na terra, no ar, nas águas.
Não deixe a mente solta, divagando. Mantenha a mente, o pensamento, o coração imersos em amor e ternura. Mantenha a mente na presença da real manifestação do amor em você, através de você e no amor que lhe é dado do outro para com você. Permaneça estabelecido um estado de paz e serenidade, contemplando o amor e a ternura. Sustente na sua mente a presença mais intensa, mais real do amor e da ternura na sua vida.
Vamos unir as mãos no peito em prece. Ficar um pouquinho mais em silêncio, assimilando e absorvendo a vivência desse momento. Que possamos assimilar a paz e a serenidade que há dentro de cada um de nós. Que possamos viver a ousadia de ser a manifestação de amor e de ternura. Depende da intenção. Vamos encerrar a prática, vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, Shanti, Shanti. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Shanti, shanti, shanti. Que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê. Que Deus nos abençoe, nos proteja. Todos possam ter um bom dia, um bom final de semana que se inicia. Em paz, com esperança e saúde. Todos fiquem bem. Amanhã, 11h30 da manhã, a live comigo e a psicóloga Ediane Ribeiro, uma psicóloga de muitos anos de experiência na Rede Sara. Hoje ela atua em várias frentes, mas tem uma pesquisa, um estudo na psicologia quântica. Uma pessoa muito interessante de ouvir. O tema: autorresponsabilidade e autoconfiança. Namastê. Um bom dia a todos. Fiquem bem.